Thiago Potiguar, o goleiro saiu, passou pelo goleiro, olha o Thiago, olha a chance do Azulão, limpou o lance, tocou no meio, pintou o gol, gol do CSA, de Alex Henrique, e botando fogo no clássico das multidões. Foi pro chão, pediu falta ainda ele com a bola, e entrega bem no meio pro Didira, Alex Henrique, clareou, bateu pro gol, de Everson. Alex Henrique clareou, deixou o Thuram para trás. Bola curta para o Valdívia. Esse é o Alex Henrique. Bonita jogada do Alex em cima do Gabriel. Outro drible. Aí o Gabriel, uma bola entre as pernas, o Gabriel aguentou. O drible depois aí foi demais. Falta do Gabriel. Arthur passou, Thiago Potiguar mandou para a área, direto para o gol, olha a sobra. É o Everton. Prende bola o Everton Heleno. Alex Henrique. A tentativa. Jacó pra fora. Everton Heleno, partiu Everton Heleno, Magrão defendeu, olha a chance, Alex Henrique, e o gol, gol do CSA!